Muito boa tarde. São Boa. quase 7 horas, já estávamos preparados, eu e a Sara, para termos esta conversa que me prometi trazer. Já vem aí ao meu lado esquerdo a Sara Gomes, à qual eu agradeço o lepto de ter aceito o convite para esta entrevista. Boa tarde, Sara. Olá, boa tarde. Eu é que agradeço, para nós é muito bom. Em nome do voleibol, agradecer esta participação. Muito Fazemos parte bem. da família. Exatamente, exatamente. É uma família, o clube é um clube pequeno, mas com 3 modalidades e acaba por ser um clube grande, no fundo. É verdade, é verdade. Ora, Temos notado o Sara, impacto que tem. exatamente. 32 anos, tu és natural do Porto, vives no Porto e és professora de Exatamente. educação física e do primeiro ciclo, numa escola em Paredes. Isso. Como é que apareceu esta tua veia de desportista na tua carreira, ou na tua vida, neste caso? Em termos de desportista, a influência da família, os primos a jogarem futebol e eu a querer alguma modalidade também para praticar. O voleibol veio um bocadinho pela. Estamos aqui com alguns problemas com a Sara. Vamos tentar novamente ver se ela consegue entrar no direto. A Sara, pronto, tem algumas dificuldades na internet lá em casa, por aquilo que estivemos a falar há bocadinho, e esperamos que corra bem. Ela há de já entrar. Entretanto, não sei se vocês já repararam em baixo, no rodapé, temos amanhã já o próximo convidado, que é o João Rodrigues, que é o avançado dos séniores da Infesta, e esperemos que também vocês gostem da entrevista nova que vamos ter amanhã com o João Rodrigues, como também tivemos já com o André, e como também iremos ter com outros atletas de outras modalidades, do voleibol também e do handball do Infesta. Para já a Sara ainda não conseguiu entrar e esperemos que não demore muito, porque seria interessante continuar esta conversa. A Sara, como eu estava a dizer, é uma jovem de 32 anos. Ela iniciou a sua carreira no Infesta há poucos anos, há pouco não, mas já há 6 anos, desde 2014. Atualmente é coordenadora e treinadora coordenadora e responsável do voleibol feminino do Infesta e é treinadora das minis e das iniciadas do clube. Para já ainda não está online a Zara. Vamos ver se ela aparece entretanto, e desde já peço desculpa pelo sucedido. Bem, mas como eu estava a dizer, a Sara, portanto, desde muito nova que está no voleibol, aliás, foi essa a nossa introdução na conversa. Como ela é professora de educação física no primeiro ciclo e no voleibol do. Bem, parece que já está a querer regressar, só aguardamos só um bocadinho, por favor. Sara, já me estás a ouvir? Ah, desculpa. Não faz mal. Bem, eu estava aqui a dizer portanto, estavas a dizer como é que entrou então o desporto na tua vida? Bem, eu já tinha muitos familiares a praticarem futebol e outras modalidades, e a minha irmã, entretanto, também tinha entrado para o voleibol do Boa Vista, e eu, como por arrasto, acabei por também ir praticar e envolver-me na modalidade. Mesmo depois, com a decisão de seres professora de educação física, também acabou por ser um bocadinho isso que te ajudou a escolher, mesmo essa própria profissão. Sim, foi um bocadinho graças ao voleibol e à paixão do desporto que já tinha anteriormente antes de entrar para o voleibol, que sempre fui a professora de certeza, de educação física também, e Exato. depois o primeiro ciclo veio um bocadinho por acréscimo, por ser pequenininhos, por ser crianças, que realmente é uma coisa que eu gosto. Ok. Olha, tu começaste a tua carreira de voleibolista aos 7 anos. É voleibolista que se diz, não É isso mesmo. é? Desde os 7 anos, Sim. então. Lá está, eu Podes. ia vendo a minha irmã. Estamos com algumas dificuldades, a ver se a Sara regressa. A internet não é fácil, nestas coisas não ajuda.
E vamos ter que tirar novamente a Sara do direito. Esperemos que ela regresse novamente e que tente resolver esses problemas, porque o voleibol também merece esta visibilidade e não só a Sara, como é responsável, que acho que é a responsável máxima do clube nesta modalidade e também merece alguma visibilidade, como é óbvio, porque o IFES é um clube eclético, tem três modalidades. Obviamente que o futebol é aquela que mais visibilidade nos traz, mas o voleibol e o handebol também merecem esta visibilidade. Vamos ver se a Sara não demora, porque realmente estas coisas da internet nem sempre ajudam, infelizmente. Mas como estava a dizer há pouco, amanhã já temos um convidado, que é o João Rodrigues, que é o jogador da equipa sénior de futebol. Aceitou o repto às 6 da tarde, é um horário diferente, um pouco mais cedo. É o horário possível, também é sábado, apesar de estarmos todos em casa, às 6 da tarde acaba por ser também um bom horário, até para depois possa fazer a seguir a esta hora. Vamos ver se a Sara regressa. Ah, e também podem, quem quiser deixar aí nos comentários, pode. Quem tiver ideias de pessoas que acham que eu deva convidar para também ter este tipo de entrevistas, pode perfeitamente deixar aí ideias. Ainda ontem, em conversa em off com o treinador dos Séniores, o Bruno Costa, surgiu aqui uma ideia que não sei se poderá ir avante. E também posso deixar com que vocês. Posso passar aqui a ideia para vocês até terem, se acham bem ou não, por exemplo, convidar antigos jogadores do clube, grandes glórias, o Sérgio Nora, o Carlitos, o Vitinha, outros, muitos jogadores que passaram no velhinho Moreira Marques e que se calhar fizeram parte da grandeza do Infesto, se calhar não, fizeram mesmo, tentar trazer essas pessoas e até fazerem um pouco um debate entre eles. Vamos ver se a Sara regressa. Seria interessante que ela conseguisse fazer esta entrevista, porque é sempre importante. E desde já peço desculpa, não, mas isto são diretos e nós nem sempre temos a hipótese de fazer as coisas na melhor das hipóteses. Mas como estava a dizer, podem deixar aí nos comentários, até nos comentários dos outros vídeos, podem deixar também, portanto, ideias sobre estes debates, se vale a pena. Eu sei que têm tido um bom feedback, mas podem deixar ideias quanto aos convidados também, e não só, e também relativamente a essa ideia que vos deixei aqui, que até foi ontem comentada comigo e com o Ministério dos Séniores, do Bruno Costa, de convidar antigos jogadores e pessoas que passaram pelo clube já noutros tempos. Para falarem um pouco sobre o clube e até trazer à memória muitos jogos antigos que foram disputados no Moreira Marques e não só. E até mesmo parece que a Sara que já regressou. Vamos ver. Sara, está complicado. Estás-me a ouvir? Não é conseguir. Estou ouvindo. Tá. Isto a internet não ajuda e não sei. Agora. Não sei Vamos se. ver se Achas que agora. tens. Não, não está nada fácil. Sara, se vires que realmente há algum problema na internet, se calhar tentamos adiar para outro dia ou quando achas que achas que tens possibilidade, mas vê se está tudo bem relativamente à internet aí. Para já. Ela dá-me um sinal máximo. Mas ela bloqueia bastante. Nós de vez em quando deixamos de te ouvir e de te ver.
Mas pronto, continua, por favor. Eu não te consegui ouvir, Filipe. Estás-me a ver e a ouvir? Ver sim, ouvir Sara, não. estás-me a ver e a Vai ouvir? falhando. Não me estás a ouvir? Pois, não sei. Não, estava-te a dizer, se tu, para tu continuares, estavas a falar há pouco da tua carreira, para se quiseres continuar. Sim, então eu comecei a jogar com 7 anos no Boa Vista. Não sei se agora estão a ouvir. Sim. Sim, ok. Comecei com 7 anos a jogar e mantive-me sempre na formação do Boa Vista. Depois, entretanto, quando subi ao escalão de séniores, saí, porque o Boa Vista estaria numa primeira divisão e eu ainda era jovem demais para assumir uma primeira divisão. Fui um ano para o Cozelo. Depois regressei outra vez ao Boa Vista e nesse mesmo ano o Boa Vista tinha acabado de ser para uma segunda divisão, por isso à partida do campeonato seria mais acessível e possivelmente já poderia ter oportunidades para jogar. Fui-me mantendo mais 2 épocas, portanto fiz uma ruptura de ligamento algum tempo, sempre parada até esta, em Exatamente. 2014, onde voltei a jogar novamente e joguei mais 2 anos até voltar a lesionar exatamente no mesmo joelho. Então aí deixei mesmo de jogar, porque já não faria sentido quando a profissão poderia estar em causa com riscos de lesão novamente, não Claro. valia a pena arriscar mais. Por isso, em termos de atleta, nunca fui nenhuma estrela, nem pouco mais ou menos. Tinha muito que lhe dar. Pronto, mas gostavas do que fazias e isso acaba por ser Era, a sim, isso sempre intenção, com não é? paixão. E faz-me alguma falta jogar, mas não dá, Claro. não se pode arriscar nesse sentido. Exatamente, eu compreendo. Mas pelo que sei, tu também a atividade de treinadora começou desde muito cedo. Sim, eu comecei a ajudar nas equipas de minivoleibol Boa Vista com 16 anos. Depois, entretanto, fiz o curso de treinador, grau 1, grau 2, por aí fora. Mas mantive-me sempre, mesmo na época em que eu estive ausente de atleta no Arcoselo, continuei a ajudar o menino de volta, porque nós estamos até agora, não é? Só assim, depois quando vim para o Infesta, tipo, assumi a equipa e ninguém tinha. Por isso eu adoro e ao mesmo tempo atleta. E séniores até à época passada, em que achei que foi uma coisa que eu gostei um bocadinho, porque na altura assumi a equipa sénior, então sempre foi a maior paixão, até porque eu mesmo estando nos escalões mais jovens do clube, e acabei por ficar este ano com uma equipa mais jovem, porque entretanto também tivemos um treinador para assumir a equipa sénior, mantendo sempre um treinador. E é uma das coisas que eu realmente gosto muito. Tu neste momento és treinadora das minis e iniciadas, certo? Isso mesmo, sim. Muito bem. Olha, tu durante estes anos que tu tens de jogadora, se calhar não, mas de treinadora, tu tiveste algum momento assim marcante na tua carreira? Sim, vários, acho que vários. O mais importante, sem dúvida, que foi nacional pelo Infesta, na nossa primeira época de voleibol do clube, em que foi tudo muito de repente. Nós chegamos e fomos ao campeões regionais e depois fomos campeões nacionais e foi claramente um ano fantástico, em que nós subimos logo de uma terceira para uma segunda divisão. Mas em anos anteriores, no Boa Vista, eu já tinha ajudado como treinador e já tínhamos sido vice-campeões, tivemos vai 2 ou 3 anos ali no quase no vice-campeão e volta a ser vice-campeão e foi como sénior foi complicado porque acabamos sempre ficar no quase e não ganhamos os campeonatos, que era uma coisa que a gente ambicionava, claro. E nessa altura já estava a ajudar como treinadora, não principal, mas como adjunta, mas acho que também era importante. E Exatamente. nos escalões de formação com quem eu estive, nunca como campeã nacional nem campeã regional. Porque normalmente eu pegava nas equipas o mais verdinhas possíveis, eram as mais pequenininhas sempre,
Por isso, essencialmente, era ajudar a formá-las e a crescer, para depois, um dia mais tarde, quem pegasse nelas tivesse essa facilidade de ser campeão ou formar atletas. Acho que isso é que é o mais importante. Exatamente, acaba por ser o mais importante na formação. Claro. Tu, neste momento, como és a responsável pela modalidade do clube, como é que tu fazes toda essa gestão? És treinadora, já não és atleta, mas com certeza que ajudas na equipa sénior, mas como é que tu consegues fazer essa gestão toda, sendo professora de educação física dos mais pequeninos, do primeiro ciclo? Como é que tu fazes esta gestão toda no teu dia-a-dia? Às vezes numa luta contra o tempo, porque tenho que estar ali com uns minutos contadinhos a sair, porque além de eu estar na escola, também ao final do dia estou num ATL a fazer acompanhamento ao estudo, por isso saio da escola, vou para o ATL, saio do ATL, vou para o treino, e às vezes saio de um treino para ir para o outro, por isso acabo sempre por ter ali os tempos todos muito contadinhos. Mas eu acho que é muito pela paixão que nós temos pelas coisas, e se realmente nós gostamos delas, temos que estar nelas a 100%, e não é 90, nem 80, ou é ou não é. Ou realmente Exato. Estamos ou não vale a pena estar. E se eu me comprometi a estar no IFESTA, a estar na escola, a estar no ATL, então eu tenho que estar aí a dar tudo. Exatamente. E se, se nós tivermos as coisas bem planeadas e bem programadas, realmente nós conseguimos fazer tudo. Temos é que querer e vai depender muito de nós, claro. Se nós acharmos que não somos capazes, não vamos ser mesmo. Mas tem que ser. Claro que sim. E quem anda por gosto não também cansa. Uma coisa muito... É isso, é verdade. Mas também, logicamente, que tenho gente à minha volta neste momento no clube, essencialmente no clube, porque é isso que nós estamos a falar, que dá uma ajuda muito grande. E quando eu preciso, preciso disto. E lá está toda a gente naquele clube contribui e ajuda. Estou sempre disponível. E realmente, isso é, para mim, tem sido o meu braço direito quem está como treinadores e mesmo como atleta. Das colaboradores, quem está mesmo para ajudar, o que é uma mais-valia para o voleibol continuar e ir em frente. Ainda bem, ainda bem. Como é que eu te vou dizer? Aquele título da terceira divisão foi um pouco inédito, porque o IFESTA tinha iniciado aquela nova modalidade naquele ano, vocês conseguiram ser campeões regionais e campeões nacionais, subiram à segunda divisão, e o que é certo é que o IFESTA tem se mantido durante 4 ou 5 anos nesta segunda divisão nacional. Qual é o segredo deste sucesso que acaba por ser do IFESTA? O sucesso nesse ano foi claramente das atletas, porque realmente eram muito boas para o nível em que nós estávamos a jogar. E a equipa já tinha estado relativamente, não toda, mas cerca de 80% da equipa já tinha estado junta no Boa Vista, o que logicamente, esse trabalho que passou de um clube para o outro foi uma mais-valia para quando nós nos juntamos. E todas estavam bem, todas estavam para o mesmo e a qualidade era muito boa. Claramente que era muito boa e o mérito foi das atletas, não foi da treinadora. A treinadora estava lá a ajudar, logicamente, mas as atletas é que deram tudo dentro daquele campo, sem dúvida. E o título vem por elas, não vem por mais nada. Sim, mas depois a manutenção na segunda divisão também é um sucesso, acaba por ser. Sim, a manutenção não tem sido nada fácil, então a verdade é que nas duas últimas épocas nós temos andado aqui sempre com a corda ao pescoço, como estou a dizer, temos andado sempre ali a lutar para não descer e temos mantido a segunda divisão. Eu acho que a verdade é que na hora H nós estamos sempre muito unidos e estamos sempre muito lutadores e é isto que nós vamos fazer e acabamos por fazer. Vem muito da predisposição das pessoas naquele momento para conseguir o objetivo e realmente nós temos conseguido e nós no segundo ano tínhamos acabado de subir de divisão e garantimos logo a manutenção numa primeira fase, o que também, se calhar ninguém contava com isso, fomos um bocadinho a equipa surpresa nessa segunda época. E nos últimos anos vamos conseguindo, não apuramos na série dos primeiros, mas ficamos na série dos últimos, mas vamos apurando, vamos mantendo e tem sido bastante, bastante lutador. Muito bem. Sim, acaba por ser. Ora, tu, pronto, este ano estamos a viver uma fase, este ano não, este mês, ou o mês passado, mais propriamente, estamos a viver uma situação um pouco complicada. Como é que tu tens vivido tudo isto? Em casa, não é? Pois. Basicamente tenho estado em casa. Bom, mas ao mesmo tempo complicado. Eu gosto de estar em casa, mas também não gosto de estar assim tanto, porque falta-me o contacto com os atletas, o contacto com os meus alunos, que fazem-me uma falta enorme, é verdade. O olhar...
à distância até pode ser engraçado, mas ver, olha, ver o que é que eles estão a fazer é completamente diferente. E as atletas então nem se fala, porque eu passo muito tempo no voleibol, passo muito tempo no Infesta e faz-me falta aquele contacto com as pessoas, claramente. Mas tem que ser em casa. Por isso é que, e é por isso que tens tido bastantes elogios na publicação que eu fiz ontem na nossa página, a dizer que ias ser a próxima entrevistada. Há muita gente que está com saudades tuas. Ah, eu também tenho muitas saudades dessas pessoas, é verdade. Não, é complicado. Como? São atletas, são mães de atletas, são... Quem são essas pessoas? É tudo um pouco. Atletas, mães de atletas. Nós, lá está, somos tão, tão pequeninos e ao mesmo tempo tão familiares que as pessoas acabam por se envolver de uma forma muito grande. E estamos sempre, ou quase sempre, todos os dias, ou quase todos os dias juntos, e de um momento para o outro deixamos de estar e deixamos de ter as nossas rotinas, de viver o dia-a-dia com a mesma intensidade com que vivíamos, e realmente isto faz-nos muita falta. Foi a toda a gente, não é só a mim, com certeza. Mas olha, e a gestão do clube, como é que tu tens feito? Tu deste algum plano de treinos às tuas atletas, às séniores? Como é que estão-se a preparar em casa? Como é que têm feito isso? É assim, eu não estou diretamente com a equipa sénior. A equipa sénior tem uma treinadora que é a Inês. A Inês fez questão de lhes passar um plano, até porque nós não sabemos, um plano de treino, até porque nós não sabemos bem aquilo que irá acontecer relativamente à equipa sénior. Nós temos a indicação que até ao dia 31 de agosto não haverá qualquer competição e que a próxima época também não vai iniciar sem esta terminada. Que acabamos por ficar um bocadinho aqui, o que é que vai acontecer, o que é que não vai acontecer. Não temos datas definidas, não é? E tudo vai depender da evolução desta pandemia, se realmente vai ser positiva, se isto vai passar rápido, se não vai. Estamos muito dependentes de muita coisa. Por isso, exatamente, é complicado estarmos a dizer, vamos treinar porque daqui a nada vamos jogar. Não sabemos. Se calhar em setembro as coisas ainda nem vão estar em completo funcionamento e vamos ter que aguardar muito isto. Também tenho essa ideia e acho que nós até em agosto não vamos ter o desporto como nunca conhecíamos, exatamente, claro. Mesmo no futebol, seja em que modalidade for. Olha, vamos falar um pouco sobre esta temporada. O Infesta, como tu disseste, nos últimos 2 anos tem tido algumas dificuldades em manter-se na segunda divisão, mas tem conseguido. Este ano a equipa na primeira fase terminou em 12º lugar. Passou para a fase de apuramento, de manutenção. Como é que achas que a equipa se estava a preparar já para esta segunda fase? Bem, claramente que a equipa vai ficar na segunda divisão, não é? Eu acho que isso nem sequer há qualquer dúvida. Não estamos a brincar. Eu espero bem que sim, claro, porque é para isso que nós andamos a lutar desde o início da época. E tivemos uma série de contratempos, a verdade é essa, desde treinadores, as atletas, houve muita coisa contra. Mas vamos treinando quando tiver que ser, vamos jogar quando tiver que ser. O ano passado foi complicado, mas nós na última fase conseguimos garantir e estar um bocadinho à vontade relativamente à manutenção. E este ano, mesmo com estas mudanças, nós também tivemos uma reestruturação em termos de equipa sénior, tivemos algumas entradas e também mudamos o treinador, que também não é fácil, não é? Treinador e atletas têm que trabalhar muito e tem que haver aquela coesão. E depois nós começamos a trabalhar com o treinador e depois deixamos de ter esse treinador e veio a Inês também. Já estava a Inês, mas é diferente, teve que assumir um bocadinho essa gestão toda, que não é fácil para ela, claramente. Ainda para mais numa equipa sénior com um objetivo um bocadinho alto na altura. E por isso nós vamos gerindo dentro das nossas possibilidades e acreditando que as coisas se vão compor em termos de pandemia e ao mesmo tempo voltar para dentro do campo e assegurar a manutenção dentro do campo, que eu acho que isso é que é mais importante. Também não queríamos que o campeonato acabasse assim, não é? Se fosse hoje, à partida, nós não descíamos, mas nós também não sabíamos, porque quando deixamos de jogar e de treinar era quando nós íamos iniciar esta segunda fase, por isso ficou tudo a zero. Exato. Praticamente. E olha, e as tuas meninas? As minhas meninas dão muitas dores de cabeça, é verdade, mas eu gosto muito delas. Não, quanto às meninas, a verdade é que elas estavam... Eu também entrei um bocadinho de novo para o escalão, porque elas também estavam com outro treinador que também não ficou com elas esta época e eu assumi a equipa. E eu acho que aí os objetivos são outros, não é? E os objetivos são essencialmente formativos e nós conseguirmos
elucidar aqui, fortalecer o grupo, fortalecer que elas realmente gostem do voleibol e que queiram estar juntas, e não é fácil, porque são claro. Umas idades muito complicadas, os 13, 14 anos, toda a gente sabe que é uma idade complicada, e elas não são exceção à regra, como é lógico. Claro que sim. Vale sempre a pena. Olha, só uma pergunta que tenho feito aos outros entrevistados. O voleibol, neste caso, se calhar é a modalidade do Infesta com melhores condições atualmente para praticar essa própria modalidade. Não é? O Infesta remodelou, ou a Câmara, com a ajuda da Câmara, remodelou o pavilhão. O Infesta, neste momento, tem ali umas boas condições naquele pavilhão. Pois, não vamos ver bem por esse patamar, por esse prisma, porque não é a realidade, infelizmente não é essa a realidade. Okay. Nós este ano tivemos muitas dificuldades em termos meteorológicos, porque choveu muito, foi um inverno muito úmido, e se não foi 50% dos jogos, foi 70% que nós tivemos que trocar de pavilhão e ter que ir novamente para a escola. E realmente acabamos por não poder jogar no pavilhão que é nosso, entre aspas, nosso. Quando digo nosso, digo de festa, logicamente não digo de voleibol. E tivemos muitas condicionantes nesse aspecto. Nós nunca treinamos na escola Maria Manuela de Sá com a equipa sénior e tivemos que, a maior parte das vezes, passar para o jogo para a Maria Manuela de Sá. Também só treinamos uma vez com a equipa sénior no pavilhão do Infesta, porque logicamente não temos espaço, porque a outra modalidade também ocupa e treina lá bastante tempo. Por isso nós acabamos por estar um bocadinho limitados nesse sentido. Por isso o ser voleibol e ter condições é um bocadinho... Sim, não sim. É bem assim. Sim, sim. Não, a questão que eu estava aqui a colocar era porque o handball não consegue jogar lá, porque pelas limitações que tem as medidas do campo, o voleibol aí já consegue, mas realmente a questão da umidade, que infelizmente aquele pavilhão, e eu já nos anos 90, quando jogava lá handball, tinha esses problemas e tive uma lesão à custa disso. Pois é, isso depois são essas situações que estão... Exatamente. Claro. Não. Olha, vamos pôr em causa a saúde do atleta para jogar lá, não é? Nem pensar. Exatamente. Olha, e como é que tu estás a ver esta situação do Infesta? Eu sei que o pavilhão é muito antigo, tem essas limitações todas, o futebol também está a sofrer, porque no próximo ano com certeza que não vai jogar mesmo, de certeza absoluta, no campo onde costuma jogar. Como é que tu estás a ver toda esta situação do Infesta? Bem, eu não gosto de ser muito dramática, mas a verdade é que não... tudo correu mal, a verdade é que tudo correu mal, porque até esta pandemia vem numa má altura, em que as coisas não estão assim tão bem quanto isso. O Infesta tem o último ano de campo de futebol e isto vai mexer muito em termos financeiros, com câmaras e com gestão e essas coisas todas, e eu acho que o clube vai acabar um bocadinho por levar por tabela e não vai ter as condições que realmente quer. Não é ser pessimista, mas sim, a realidade... Eu não estou assim há tanto tempo no clube, mas aquilo que eu me vou apercebendo é que nestas situações não é fácil. E se calhar o desporto, tem sido sempre assim, o desporto nunca é primeiro plano. O desporto vai sempre posto tempo de parte, por parte dos municípios, isso a maior parte dos casos é assim. E eu não sei se o Infesta vai ter muito lucro com isso. Mas preocupa-te. Preocupa-me bastante mesmo. Muito bem, Sara. Enquanto estivesses em off, eu estive sempre em direto e fui falando. Agradeço. Com as pessoas. Não, e deixei aqui algumas sugestões para as pessoas, se quisessem colocar aqui sei lá, pessoas que pudessem ser também entrevistadas. Também sugeri aqui, por exemplo, convidar antigos jogadores, neste caso do futebol e do handball, porque foram as modalidades, são as modalidades mais antigas do clube, para também discutirem entre eles estes problemas do clube. E pronto, e acho que no fundo, apesar de termos começado um bocadinho mal aqui a entrevista, acho que no fundo foi muito bem e espero que tenhas gostado, Sara. Claro, eu agradeço. Que ouçam também um bocadinho de voleibol, que acho que também é importante, porque embora sejamos um bocadinho independentes, também fazemos parte do clube, e quando as coisas estão bem nós também estamos lá, e quando estão mal nós também estamos lá, isso que é fundamental. E usam aquele escudo ao peito, do lado esquerdo, portanto, é importante. É, isso é verdade, é uma responsabilidade muito grande, não é só um emblema, é mais do que isso. Exatamente. Sara, muito obrigada por estes minutos que estiveste aqui em direto. E peço desculpa destas falhas iniciais. Não tem mal, Sara. Muito obrigado.
Quanto a vocês, espero que tenham gostado da entrevista aqui com a Sara Gomes e amanhã já temos, como eu anunciei há pouco, o João Rodrigues, jogador da equipa sénior de futebol, às 6 da tarde. Obrigado a todos e um abraço.